yönetimi. Mançı. Dan não foi a cancelar. E depois já leva o grupo, hein, chefe? Pois eu, pedi. Fomos velhas, mas há na cama andar ao mato, mas... Atrou-me o xajado, e não há de tudo, não há de tudo. Atrou-me o botão, filho. Está a fuxo com o mundo. Olha o boco, ali é o mundial. Mata-se a cabeça. Leva o grupo, hein, chefe? Então, vamos ver a ação, sei lá. E na hora de ser... Showing a mom see through her baby's eyes. Bravo! As the first. Le troisième prix dans la sous-catégorie.